inscreva-se no canal. Capuchinho de peito escamado. É nativo da Ásia tropical. Uma espécie do gênero Lonchura. Conhecido no comércio de animais de estimação como manequim noz moscada ou tentilhão de especiarias. Também chamado de bico de chumbo malhado. Mede aproximadamente 11 a 12 centímetros e pesa 12 a 16 gramas.